tem que ter topete. Antigamente, quando alguém era atrevido, impávido, alguém que fazia coisas que outros não se atreveriam, era dito: esse cara tem topete. Elvis tinha topete, tanto no sentido como o dito aqui, como no sentido capilar mesmo. Faz parte da magia de Elvis. Seu topete encharcado de brilhantina e as míticas costeletas. Igualmente também era dito de quem foi represado, impedido de suas atitudes e cortaram o topete dele. Quando Elvis, no auge da sua fama, na corrente revolucionária do rock and roll, foi convocado para o exército. Foi isso que fizeram com ele, literalmente. Porém, uma vez topetudo, sempre topetudo, Elvis até manteve as laterais de seu cabelo raspadas durante o serviço militar. Porém, embaixo do cap, embaixo do capacete de soldado, lá estava seu topete alto e formoso. Quando Elvis dá baixa no exército em 1960, ele exibe, talvez, o maior topete de toda a sua carreira. Elvis, forever.